Você sabia que os fungos estão em todos os lugares? Tanto no ar, na terra, na comida. Inclusive, tem alguns que vivem dentro da gente. E eles podem até mesmo matar. Eu vou falar hoje sobre 5 fungos que podem ser prejudiciais para a saúde do ser humano. O primeiro é o Candida auris. Ele é um fungo recente no Brasil e teve seu primeiro caso confirmado em novembro de 2020. Esse fungo é bastante preocupante para a saúde, já que ele causa graves infecções e essa taxa de mortalidade é bastante alta por conta da sua forte resistência aos medicamentos antifúngicos. Só cuidado para não confundir com a Candida albicans, que causa a candidíase. E ela não só acontece nas mulheres não, os homens também podem pegar. E temos o inevitável aspergilo, porque ele está sempre em duto de ar, no ar-condicionado, inclusive ele está circulando por aí. E ele causa doença infecciosa chamada aspergilose. Ela afeta o pulmão e também pode trazer dificuldades para respirar. Ah, e pode matar. E se você for uma pessoa que está se sentindo xoxa, capenga, anêmica ou sem graça, fica de olho porque pode ser Cryptococcus neoformans. Ele é um tipo de fungo que vive em plantas e animais e ele desencadeia a doença criptococose, que além de feia, tem sintomas que podem te humilhar antes de matar, como dor no peito, perda de peso e fraqueza. Corre pro médico. Eu achei que tinha acabado, mas não acabou, galera. Antes de ir no médico, você precisa saber que ele também atinge o sistema nervoso central. Ele causa alterações na visão e também confusão mental. Tá, vai ao médico. E também tem o fusarium. Ele é o causador da fusariose. Os locais comuns de entrada são os pulmões e a pele lesionada. E dependendo de onde que o fungo está localizado no corpo, ele pode causar lesões cutâneas, além de ceratite, sinusite, otite, artrite, peritonite, além de alguns outros problemas que eu não vou continuar contando no dedo, senão eu vou até amanhã aqui. E por último, porque eu já vou parar por aqui, porque já está aparecendo manchete de jornal policial local, a gente tem a espécie de fungo de morto, histoplasma, que desenvolve a histoplasmose. É uma infecção decorrente da inalação feita pelo manuseio do solo, frutas secas e cereais e também nas árvores. Ela causa leves sintomas em seu início, mas pode evoluir e afetar diversos órgãos. Em casos mais graves, ela pode levar ao óbito. E esses foram apenas alguns exemplos, pois existem diversos tipos de fungos que podem causar outras doenças e por isso é importante se atentar aos sintomas desde o início para evitar complicações. E em caso de dúvidas, sempre procure ajuda médica. E aí, você gostou desse conteúdo? Então já deixa o like, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal para não perder mais os próximos vídeos. E até a próxima, ou não, sei lá.